Estão quatro mulheres na sala. Destas mulheres, é preciso saber antes de tudo que aqui vieram por causa de um homem que cometeu um crime e que, se por acaso se encontrassem na rua, não se cumprimentariam. A senhora considera o seu filho uma pessoa naturalmente agressiva? Não, senhor, senhor doutor. Ele sempre foi um rapaz completamente normal. Mesmo tu. Nós vimos-nos no outro dia na praia. Tenho a certeza que eras tu. Não me parece. Diz assim, sou eu, sim. Tu não podes ser bem da cabeça, meu. Dou-te o meu coração. Alguma vez presenciou algum ato violento por parte dele? Até esse dia, nunca. Onde é que estás? Foste tu que me tornaste num monstro. Não é difícil abrir o peito a alguém. Difícil é tirar o coração a alguém. Não é fácil. Não é nada fácil.